Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio, né? Do canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil. Eu tô aqui recebendo uma doação aí, uma doação não. O início de uma parceria muito legal comigo e com a Amy Breda. Aqui, ó, acabou de chegar. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ó, pera aí. Os cachorros vai deitar todo mundo. Anda, vai. Anda, vai. Vai, todo mundo pra fora. Qual que é o nome do senhor? Renê. Vai deitar, ô, manda. Esse é o Renê, o entregador da TNT. Gente do céu, tá vindo coisa pra caramba. Tudo isso é meu? Não, aqui é duas caixas aqui também, não. Ah, vai deitar, anda. Aquelas duas caixas ali, não. Oito caixas. Oito caixas da M-Breda. Pessoal, aqui, ó. Obama, vai deitar. Cachorro folgado, meu. Pessoal, aqui eu só tenho a agradecer a M-Breda e o apoio de vocês do canal. Amigo, vamos descarregar? Oh, obrigado, viu? Oh, já já eu volto aí mostrando o que que chegou aí pra nós. Deus é bom demais, cara. Pra quem não conhece, esse aqui é o nosso outro projeto chamado Fruto de Rua. Aí, acesse aí no YouTube, Fruto de Rua Transformando Vidas em Uberaba. Aí, que maravilha. Vai deitar, ô mama, anda. Vai deitar, ô mama. Anda. Vai deitar, ô mama, anda. Não, Obama é molecão de tudo, meu. Vai deitar, ó. Ah, amigo, pode deixar aqui mesmo, que aí eu ponho pra dentro com calma. É, pra você é muito pesado, cara. Vai deitar, ó. Não, esse cachorro ele quer ir cheirar. Olha lá, olha ele sorrindo pra você, ó. Aí, ó. Eu quero agradecer o Max da M Breda. Max, muito obrigado. Tamo junto aí. Chegou hoje, cara. 2 dias depois da postagem. Agradecer o pessoal da logística também. A TNT Logísticas. Tá certo? Pessoal, tá vindo mais. Não acabou, não, hein? É mais coisa. Emily, não tem nada pra você aí. É tudo coisa pra peixe, não é coisa pra cachorro, não. Vou montar um canal falando só de vocês. Hã? O que vocês acham? Vai deitar, gente. Anda, não é pra vocês sair, não. Ó, tudo comportado, ó. Portão aberto, eles não vazam. Enquanto eu tô aqui. Oh! Quem mandou você mijar lá, ô? Aí, ó. O cachorro acabou de mijar aqui, meu. Não, para de. Vai deitar, anda. Quem mandou? E continua. Mais coisas da M. Breda. Nossa, meu Deus do céu, cara. Isso é um sonho para qualquer aquarista. Para quem gosta de peixe, isso é um sonho. O cachorro acabou de mijar ali, seu René. Eu vacilei. 1 minuto que eu vacilei, o cachorro foi lá e marcou. Não, eu vou te falar, é para dar sorte, né, meu? Não, o Obama é comportado. Foi esse aqui, ó. Esse é o Pitoco. Então, meu. Ai, ai, ai. Fala, pessoal. Tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, com a graça de Deus, né? Pelo que vocês podem ver aqui, ó. Ai, meu Deus, estou muito feliz. Ah, Deus é bom demais, o tempo todo ele é bom. Né? O que eu quero falar para vocês aqui é o seguinte: agradecer aí a confiança, né, o apoio da Embrida, né, que a partir de agora a gente está junto aí, né, fazendo um projeto. Além daquele projetinho lá, estou fazendo esse aqui agora. Esse vai ser uma logística muito maior, né, onde eu vou fazer ele totalmente plantado, com iluminação top, que a gente também já vai conseguir, se Deus quiser, com CO2 também, e plantas de alto metabolismo, né? Então, assim, esse é um vídeo mais para apresentar os produtos que a minha empresa mandou. Agradecer
agradecendo o Max aí e falar que em breve, né, eu estou preparando a logística, né, o transporte dos peixes que estão aqui nesse aquário, né, que eu vou mostrar tudo para vocês, né, vou fazer com o maior prazer mostrando o que, que eu vou fazer, o transporte, e vou recomeçar a montagem desse aquário do zero, né. A única coisa que não vai ser do zero são os peixes, alguns peixes, que outros não vão se adequar a esse novo biótipo, e eu vou ter que criar um novo aquário para acondicioná-los, né? Que eu não vou desfazer dos meus peixes, né? E aí eu vou mostrar tudo para vocês, mano. Vocês vão acompanhar com a gente aí a montagem desse projeto em parceria aí com a M-Brida. Então, pessoal, vamos ver o que chegou aqui, né? Ó, primeiro lugar aqui, Amônia Clean, que é a famosa zeolita. Ó, só focar aqui pra vocês, ó, de qualidade, né? Vou fazer a análise dela, viu? Se tiver dúvida sobre a zeolita aí, como remover a amônia do seu aquário, né, aquário recém-montado, né, aquário ainda não estabilizado ou aquário de pH mais alcalino, você não perca tempo, deixe a sua pergunta aqui, ó, no comentário, que eu faço um vídeo aí especial para você aí explicando sobre o uso da zeolita em aquários, né, e suas propriedades aí benéficas na remoção da amônia, tá certo? Vamos lá, o próximo produto. Querendo ler tudo, mano. Não, agora não é hora disso não, mano. Uau, esse aqui, ó. Ah, também dá um tema de vídeo bem legal aí, ó. Né? É o famoso carvão ativado, né? Que a M-Brida traz aí com o nome Carvão Ativo Water Clean, né? É, tem aqui as instruções também, né? Pra você que tem dúvidas aí, ó, sobre o uso de carvão ativado, como funciona, quanto tempo o carvão ativado pode ficar aí no aquário, né? De quanto em quanto tempo ele perde a capacidade de adsorção? Deixa sua dúvida aí. Mas antes, ó, como eu já estava pensando num tema do vídeo aí, eu descobri pesquisando sobre carvão ativado, vou lançar aqui para vocês, ó. Eu vi que o grau de porosidade do carvão é tão grande, mas tão grande, que um centímetro cúbico, um centímetro de carvão, um centímetro quadrado de carvão, consegue filtrar aproximadamente 1.000 litros de água. É muita coisa. Então, se você quiser saber tudo sobre carvão ativado, aqui, ó, deixa seu comentário aí. Ó, se você não curtiu ainda, dá um joinha aí para dar uma força pro canal, porque assim, pessoal, aquarismo no Brasil, infelizmente, ainda é um hobby inacessível para muitas pessoas. Mas da mesma forma que eu estou adquirindo esses produtos aqui em parceria com a M-Brida, nós vamos mostrar soluções simples, né? Que eu cheguei no aquarismo até hoje com soluções simples. Ó, não tem uma iluminação no meu aquário. Vocês veem o reflexo da janela, não vê os peixes lá dentro. É, porque é caríssima uma iluminação de qualidade para um aquário como esse, né? Meu cânister, ó, ele é deficiente, né? Então assim, por quê? Porque um mais caro não caberia no meu orçamento, né? O móvel tem que terminar, né? Vocês já viram tudo isso. Mas nada impede que um cara apaixonado por aquarismo crie seus peixes. Não impediu a mim. Eu tenho outros aquários aqui, ó, que eu também tenho peixes, né,
tem um aquário com placa biológica de fundo. Se você não sabe aí sobre placa biológica de fundo, que é um método de filtragem mais barato que se pode encontrar no mercado, dá uma olhadinha aqui, ó, na seção, na playlist Faça Você Mesmo e confira nosso vídeo. Porque nós apresentamos também no canal Coisas Tops, né? Que é aqui, ó, uma empresa brasileira, top, né? Bem aceita no mercado. E também apresentamos as questões aí do Faça Você Mesmo, né? Para que todos possam ser felizes no hobby, né? Como a gente tem sido aqui, tá? Vamos continuar! Agora, eu não sei se vocês sabem... Dá licença! Meu Deus do céu! Ó, tô pegando um negócio pesado pra caramba! Dá licença aqui, ó! Ai! Nossa, quase quebrou minha perna! Aí, ó! Hã? Ai! Ai, meu Deus! Deus é bom demais! Que é isso aqui? Ó, substrato Amazônia Vibreda, ativador de plantas aquáticas. Nossa, hein? Deve ser bom, hein? todo resultado, toda montagem, né? Eles mandaram 80 quilos desse substrato, né? Mandaram mais um monte de coisa que tá ali, que eu vou abrir para vocês verem. Deixa eu colocar aqui, senão o vídeo vai ficar 3 horas só mostrando. Pessoal, esse é o mais pesado, eu não vou nem me atrever a tirar dali. Não, mas eu vou ter que tirar, mano. Isso aqui, mano. Isso aqui pra mim. Você percebe que tá tudo suado aqui, ó. Ó. São rochas, galera. Rochas da Vibreda. Eu vou abrir aqui em primeira mão, ó. Gente, nossa, e o cheiro? Gente, eu vou pegar uma pequenininha pra vocês verem. Olha isso. Hã? Ó. Gente do céu. Incrível, incrível. Meu, show de bola. Pra adiantar. Nossa, tem uma aqui, cara, que eu vou ter que mostrar essa. Olha isso, mano. Não, olha isso. Não sei, sempre, é que eu sou meio fã de plantado, cara. Ei, mano. Ó, vou guardar isso aqui, vou mostrar pra vocês. Aqui, nessas caixas, pessoal... Né, para não tomar o tempo todo aí, tem mais substrato fértil e substrato inerte, a camada inerte, né? Vou mostrar para vocês aqui, ó, o que eles mandaram aí, ó. Esse aqui muito me agrada também. Vamos ver se vocês sabem o que é isso. Hã? Chuta aí. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Pera aí, deixa eu abrir aqui. Mano do céu, que é isso? É outro nível. Ó, vem com... Depois eu vou fazer a análise aqui. Por enquanto é só um unboxing. Nó. Olha. Gente, se liga. Olha isso. Cara, show de bola. Não consigo nem pôr na câmera, tão grande que é. Olha isso. Curva. Pra você cortar o carpete. Hã? Ó, pra cortar o carpete, aparar o carpete. Hã? Ai, Deus bendito. Ah, pra você que viu o vídeo até agora, já curtiu aí, compartilhou e tal, aqui em primeira mão aí, eu acredito, pessoal, que a bênção de Deus, ela não deve ser exclusiva aí de uma pessoa,
né? A partir do momento, quem já me conhece sabe aí o que eu faço. Quem não sabe, dá uma olhadinha aí nas redes sociais aí, procure Fruto de Rua, né? Mas aqui, falando de aquarismo, né? Que o papo aqui é aquarismo. Eu acredito que a bênção de Deus, ela deve ser compartilhada, né? Então, eu pedi para a Amy Breda, eu estou em contato com ela, em negociação com ela. Se esse vídeo tiver muitas visualizações, muitos compartilhamentos, muitos inscritos, né? Eu estou em negociação com a empresa para que eles possam mandar produtos para a gente encaminhar aí para os nossos assinantes, tá certo? Então, assim, para que todos possam ter acesso ao que nós temos aqui. E lembrando também, né, ô Max, que nem você me falou, chegou só uma parte, só a metade dos produtos, só para eu começar. Quando eu começar, o Max se comprometeu a mandar aí o restante dos produtos para a gente fazer o aquário no padrão da Amy Breda, tá? Então, ó, agora eu tô mostrando aqui pra você, ó, uma pinça, cara, né? Uma pinça, se liga, mano, ó, né? Ó, caramba, não sei nem como abrir esse negócio, ô. Cadê o pessoal do grupo de plantado aí pra me dar um apoio aqui, hein, mano? Tô precisando, hein, mano? Eu tô aprendendo plantado, mano, ó. Se liga. Aí, ó. Show de bola. Ó. Esse aqui é para você fazer o plantio no substrato. Tem o sand flattener também. Falando até em inglês, nem sei se está certo a pronúncia. Também não importa. O que eu quero é esse sand flattener aí, é uma espátula para você alinhar o substrato, né? Que tá por aí ali, que eu tenho que dar uma olhadinha aí para mostrar para vocês. Mas, pessoal, o que eu tenho para mostrar é isso, né? Começa aqui uma nova série sobre aquascaping, né? De aquário plantado, né? Com apoio do pessoal do grupo do WhatsApp, o pessoal de plantados. O pessoal lá, o Herbert, a galerinha boa lá, a administração do grupo de plantados, fechou com a gente também nessa parceria, junto com a Amy Breda aqui, que apoia o nosso canal. Mas voltando, ó, antes, ó, pra você ter uma ideia que eu não tô brincando, eu fazia antes, cara, fertilização caseira, muito funcional também. Mas você tendo um produto já com todos os itens separados, todos os elementos químicos separados, é muito melhor. Dá uma olhadinha aqui, ó. Lá em cima, ó. Ali, ó. Tem fertilizantes naturais. Fertilizante líquido para as plantas. Cada potinho daquele ali é separado um nutriente especial para as plantas. Muito legal. Que também vai render muito conteúdo aí pra gente desenvolver e apresentar para vocês. Tá certo? Olha, já tem 15 minutos, né? Eu só tenho a agradecer aí o apoio que eu tenho recebido de todos vocês, né? Nesse novo projeto que eu estou estabelecendo aqui. Vou pedir para vocês curtirem e compartilharem, né? Porque através das visualizações desse vídeo aqui é que virão aí benefícios para todos nós aí do hobby, para mim, né? E para todos nós do hobby, porque é só junto que a gente pode fazer alguma coisa. Tá certo, galera? Olha, fiquem com Deus. Um abraço para vocês. Muito obrigado, Amy Breda. Que Deus abençoe a empresa. Que Deus abençoe você, especialmente, Max, por ter acreditado aqui no meu trabalho,
né, por ter apoiado o meu canal aqui, né, e eu só tenho a agradecer, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.